Pronto, agora estou vendo a minha página também. Aqui em cima da mesa, meu filho. Bota na mesa para primeiro. A bola vai bater na mesa primeiro. Não, bota na mesa primeiro, tio. Nossa, daqui tá de couro, tá? Vai aqui, olha aqui. Não, vai ter que voltar de novo. Tem que voltar de novo. Agora, peraí. Não, meu filho, peraí. O que é, Patinho? Quer que passe o coração aí? Assim, ó, começa assim. Tem como começar aí? Devagar. Sempre faz devagar, porque tá com pressa. Tá bom. Pega o colher sal pra mim. Você botou lá para lavar, vai botar lá para lavar. Não, pode deixar lá. Não, depois eu lavo.